você não falaria para um cego. Imagina uma fofoca. Já entrava ali assim, olha lá, olha lá. Mas veja bem, seu carro. A gente fica na... Oi, você vai pra aqui? Você dá uma olhadinha na minha cor? Olha só, eu tô com pressa, pode ir. Inadequadas de consolar uma viúva. Banheiro que nem você. Banheiro, porque você
pegar a mulher, isso? É, já transou com alguém vivo, assim, apontado? Já quantos anos você tem essa identidade, eu? Eu tenho. Deixa eu te falar uma coisa. Se você não perdeu ainda, não vai ser com essa roupinha que você vai perder. Não, brincadeira. E você tem irmão, irmã? Não. Você já pegou um cara, um homem? Nunca. Já é bebê? Não. Já pegou uma mulher? Já. Respirando. E onde você estudou? Aqui, né? Em Campo Grande? Você. Jogar futebol. Jogar futebol, peteca. Thank you.